Vem, paizinho, paizinho, aqui, paizinho, vem. Vem, paizinho, tem você. Vem, paizinho. Vem, garota, vem, vem. Vem pra mim. Vem vocês dois, os dois aí, então, com o pai, vem. Vem, paizinho. Vem. Vem devagar, vem vindo. Vem vindo, vai devagar. Ó, oh, tem. Tem, tem. Tem a outra menininha que tá atrás aí, vem. Nunca vi. Vem pra mim. Vem, dá mão. Dá um passo pra trás. Isso, vem, vem, vem. Aquela menina de estradinho ali, ó. Vem, vem cá. Tá com vergonha? Ah, fica sem vergonha, né? Gavinho, então. No gavinho, né? Eu tô escondendo. Vem. Vem. Aí. Todo mundo dá um passo pra trás. Isso, aqui é nessa merda, ó. Isso. Meninas pro lado de baixo, meninas pro lado de cima. Meninas pro lado de lá. Isso. Pera devagar, isso. Ah, não gostei. Meninas pra cá, meninas pra lá. Ah, não gostei. Meninas pra cá, meninas pra lá. Ah, não, meninas pra cá, meninas pra lá. Ah, não, meninas pra cá, meninas pra lá. Tá bom. Vem pra cá. Isso. Aqui do lado dele. Isso. Vai. Vai. Chega muito perto, não, que ele é casado, tá? Vamos conhecer as meninas primeiro. Seu nome, gata. Muito bem. Seu nome, gatinha? Calone. Seu nome, gata? Samara. Samara. Seu nome, gatinha? Calone. Calone. Calone, calara, né? É doida, né? Tá rindo, é? Que nome? Maria Eduarda. Seu nome? Amiris. Amiris? Ah, você já te conheço. Você é a Lida Palito. Né? Não é a Lida Palito? Tá bom. E a Bela? A Bela? A Bela, ó. A Bela e a Fera, né? Não. Bela pra esse menino? Cinco. Sai fora pra palavrão, rapaz. Você é louco? Ele falou, é cinco! Qual é seu nome? Cinco! Eu falei que é palavrão? É cinco! E aí? Já é? É peito! Credo, fedido, peito! Ó, peito aqui, mas vai ficar lá fora, tá? Peito aqui, mas vai ficar lá fora! É nada? Vai ficar aqui mesmo? Eduardo. Eduardo. Davi. Davi. Davi, não te vi. Matheus. Matheus. A brincadeira vai ser o seguinte, essa fila tá torta, ó. Tá torta essa fila. Brincadeira vai ser o seguinte, eu vou dar um balão de presente, tá bom? Não vou te dar o ingresso. Quem quiser o ingresso, eu dou o ingresso. Quem quiser o balão, eu dou o balão, tá bom? A brincadeira vai ser morto, vivo, anão e gigante, tá bom? A hora que falar morto, abaixa. Gigante, levanta. Anão, abaixa. Gigante, levanta, tá bom? Vamos só treinar. Ah, tirei o pau do gato. Criança não tem pressa. Vamos lá? Ah, eu também queria. Criança tá com pressa. Morto. Vivo? Ah, não. Ai. Baixa. Abaixa, Zé Ruela. Olivia, abaixa também, tá? Vivo? Agora tá valendo, tá? Se errar quatro, vou tirar só um. Se errar três, só vou tirar um, tá? Vamos rápido agora? Morro.
tirar um agora. Moro. Obrigado. Ó. Tchau. Ó. Ah, tchau. Vivo. Isso. Vivo. Tchau, Zé. Ó. Cuidado pra não rasgar a calcinha, tá? Vivo, ah não, gigante, vivo, tchau, obrigado, tá? Ó, tchau, ah, ó, ah. É não, mano, ah não, obrigado, não, é ela aqui. Devagar, tá? Ó, Chechel, credo, capaz. Vivo? Vivo! Tchau. Obrigado. Ó, tchau. Ó, tchau. Morto? Vivo? Ah, não. Ah, não, de novo. Tchau, amiga Palito. Vivo? Encosta nela, encosta nela. Encosta nela! Não encosta muito a mão dela cair, tá? Encosta nele. Rápido, vai! Tá com pressa, tá? Tá com pressa. Então, vivo! Obrigado. Tchau. Ingresso. Você vai, não vai trazer você, meu bom?